Último dia de treinamentos da seleção brasileira aqui na Granja Comari, em preparação para os Jogos Olímpicos Rio 2016. E o técnico Rogério Micali tem o seu primeiro real problema com esse time, já que o goleiro Fernando Praz, que havia se contundido na segunda-feira, não se recuperou para o amistoso, o último amistoso desta seleção, sábado contra o Japão. Os escolhidos para a entrevista coletiva desta tarde foram o volante Wallace do Grêmio e o zagueiro Luan do Vasco. Confira os melhores momentos. O zagueiro do Vasco, que luta por posição neste time olímpico, falou da diferença de se jogar na seleção sub-20 e na Olímpica, ao lado de uma estrela como Neymar. Cláudio, Diário TV, Teresópolis. Eu te entrevistei na sub-20, né, quando você fez a preparação aqui para o Sul-Americano e agora no... para os Jogos Olímpicos. Qual a diferença que você faz estar aqui em Teresópolis com a Sub-20 e vir com a Seleção Olímpica? Boa tarde, é um prazer estar falando com você novamente. Na Sub-20 a gente tinha um grupo também muito bom, não deu certo, mas acho que isso ficou no passado. Hoje é uma nova oportunidade, estamos aqui em busca de uma medalha inédita que o nosso país ainda não tem. Então o trabalho está sendo bem feito, estou muito feliz de estar aqui motivado para que a gente vá em busca desse ouro. Então, acho que são fases distintas, tempos distintos, e que é a oportunidade que a gente tem agora, que a gente tem que pensar no hoje para fazer um grande trabalho para conseguir essa medalha. Com o comprometimento de todos para buscar o ouro olímpico, os jogadores se sentiram motivados com a presença do treinador da seleção principal, que veio apoiar o baiano Micali. Tem para falar do Tite, a gente teve um contato com ele breve lá em cima, ele tem acompanhado alguns treinamentos. E acho que a figura dele, a imagem dele fala por si só, um cara muito sério, muito correto. Por isso que hoje ele ocupa a posição que ele ocupa de treinador da seleção principal. Então acho que tudo que for chegar para nos ajudar nesse campeonato é bem-vindo. E que a imagem dele e a figura dele também nos ajude a conquistar esse ouro inédito. Destaque no Brasileirão, o volante Wallace do Grêmio também luta por posição na seleção olímpica e acredita que merece uma oportunidade de entrar em campo. Eu ficaria muito feliz se você conseguisse uma oportunidade de jogar. Cara, muito honrado. Creio que todos aqui estão em busca disso. Acho que sobre o Grêmio vai valorizar um pouco mais a minha imagem, tanto lá quanto fora do clube. Mas eu acho que no momento eu não posso pensar no Grêmio, eu tenho que pensar na seleção brasileira e focar aqui. Tendo participado do Sul-Americano em 2014, o gremista já conhecia a Granja Comari, mas ficou encantado com as novas instalações do CT da CBF. Eu fiquei muito feliz. A Granja renovada, tudo de melhor que tem para oferecer para um jogador estar aí. E para mim vai ser sempre uma honra poder estar aqui. Estando em um time muito ofensivo, os volantes falaram da entrega de todos os jogadores em campo para atacar e defender no time brasileiro. O Micali dá uma liberdade para os atacantes, se ele põe 4 ou 3. Mas o bom dele também é que ele fala que a gente tem que atacar com 11 e defender com 11. Então acho que a intensidade, tanto para atacar quanto para defender, vai ter que ser a mesma. E o comprometimento de todos vai ter que ser o mesmo. Depois da entrevista, os jogadores foram a campo para o último treino coletivo na Granja. Destaque para o líder Neymar, que coordenou as ações ofensivas da seleção. E para o atacante Gabriel Jesus, autor de um belo gol para o time titular. O treino terminou com a presença do público, que pôde acompanhar de perto a última atividade da seleção em Teresópolis. E a seleção brasileira encerra os 10 dias de treinamentos para as Olimpíadas aqui na Granja Comari, com um treino coletivo, onde o técnico Rogério Micali definiu uma equipe bastante ofensiva. O time viaja para Goiânia na noite de quarta-feira, onde enfrenta o Japão no sábado, como último amistoso antes da Rio 2016. Se o time classificar na primeira fase, volta no dia 14 de agosto para Teresópolis, onde se prepara para o mata-mata rumo ao ouro olímpico. Com imagens de Ricardo Abreu, Cláudio Tatu, da Granja Comari, para Diário TV.